Hare Krishna. Meu nome é Bagavandas e é um prazer inenarrável poder gravar mais esse vídeo com você. E hoje nós vamos falar sobre fanatismo. Esse é um tema importantíssimo, porque se você é fanático, você não vai conseguir extrair o que a religião quer trazer de bom para você. Fanáticos podem terminar excluindo-se da sua família, podem terminar se matando por evitarem, por exemplo, o tratamento médico. E coisas do tipo podem trazer muitos males. Ou, a, ou o fanatismo pode até mesmo trazer assassinatos, morte, genocídio. O problema é grande. O contato mais próximo que eu tive de um problema com fanatismo atualmente foi da mãe de um amigo meu que parou de tomar seus remédios porque um líder religioso disse que era falta de fé dela tomar remédios. Então ela parou de tomar os remédios que ela deveria tomar. E teve, logo depois disso, um surto psicótico. E isso trouxe problemas assim, muito grandes para a vida dela. Inclusive a incapacidade de viver sozinha. Agora ela tem que viver sempre acompanhada. Eu contei essa história numa palestra que eu dei pessoalmente aqui, em Vrajabhumi, comunidade Hare Krishna onde eu moro. E aí um médico veio muito sensibilizado, depois da palestra, veio falar comigo e falou que isso é muito frequente no consultório dele. Ele me contou a história de uma paciente que ela tinha muita dor na na bacia e ele estava fazendo bom progresso com ele ele é especialista em dor e ele foi mostrando assim nos relatórios veja como está melhorando nós estamos progredindo estamos tirando esse inchaço tirando isso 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 e ela relatou melhora também era era científico o progresso havia um método científico para diminuir a dor e havia um método científico para mensurar esse progresso e ele mostrou para ela entusiasmado e assim que ela saiu do consultório dele, ela suicidou. Ela se jogou no fosso do elevador vazio e se matou. Depois investigando as causas do suicídio dela, descobriram que o motivo do suicídio é que ela tinha perdido totalmente a fé de ser curada, porque o líder da religião dela disse que ela nunca poderia ser curada porque aquilo era uma maldição de Deus. Deus tinha amaldiçoado a ela ter a dor no quadril. Porque ela tinha fornicado, ela tinha feito sexo fora do casamento e agora nenhum cientista poderia ajudá-la, nada poderia mudar aquilo, porque Deus queria que ela sofresse, Deus havia amaldiçoado. Então, esse tipo de coisa acontece com frequência, não é algo distante, não é algo do, do Oriente Médio, não é, não são os radicais islâmicos, não, o fanatismo está aqui no nosso vizinho, está na nossa, na nossa porta. Então, vamos ver o que, uh, que nós podemos aprender sobre esse assunto para nos protegermos e protegermos as pessoas que nós amamos. Eu sou formado em letras e eu gosto de começar o raciocínio das coisas pela etimologia da palavra. A palavra fanático vem de fanos, que significa templo. Então, fanático é aquele que pensa que Deus está só no seu templo. Deus, que deveria ser algo grande, expansivo e inclusivo, ele é reduzido o interior de quatro paredes. Deus ele está dentro do meu templo e não está dentro do seu. Esse é uma a característica do de fanatismo registrado na palavra. E Krishna, os ensinamentos religiosos da Índia, eles rompem com isso muito fortemente. Krishna várias vezes fala que as pessoas chegam a ele através de religiões diferentes, através de yogas diferentes. Na Bhagavad Gita, por exemplo, ele fala assim: Alguns encontram a Super-Alma, que é Deus como o melhor amigo. E fala alguns encontram a Super-Alma através da meditação, outros é através do cumprimento dos seus deveres com o desapego dos resultados, e outros vão encontrar a Super-Alma através do caminho da devoção. Então, Deus mesmo diz que esses diferentes yogas, que vão gerar diferentes templos, que vão gerar diferentes liturgias, que vão gerar diferentes denominações, Krishna diz são apenas diferentes caminhos pelos quais as pessoas. Seguindo isso seriamente, vão chegar à compreensão da super alma. Ele fala isso no Udava Gita também. Ele diz: ah, Essa pluralidade de religiões, Udava, fui eu que criei, porque eu quero beneficiar diferentes pessoas. Eu quero que diferentes pessoas se encontrem comigo adotando religiões que sejam mais, é, que se coadunem melhor com as suas naturezas. Então, o, a, a religião da Índia ela, ela é basicamente não fanática se você vê a própria história da religião na Índia não há não há guerras religiosas não há algo como há uma religião proeminente e ela é imposta aos outros aí surge uma outra religião proeminente e elas começam a se guerrear isso não acontece na história da Índia que é bem diferente da história na Europa no Oriente Médio em outros lugares a Índia é um ambiente assim de liberdade religiosa por si só então os ensinamentos sagrados da Índia, eles podem ser um bom auxílio na superação de preconceitos. Sendo é, sincero e justo, a, em geral, todas as religiões que acreditam em reencarnação são mais justas. Mesmo a religião ocidental, como o Espiritismo, que surge na França, ele é muito tolerante, ele não tem problema em ver um católico ou ver os evangélicos, eles enxergam assim, ah, eles... Eles têm ideias diferentes. Eu não concordo com essa ideia de ressurreição, mas eles, eles são pessoas boas. Se eles forem pessoas boas, está tudo bem. E na próxima encarnação eles talvez passem a acreditar em reencarnação. As religiões com reencarnação, budismo, espiritismo, hinduísmo, elas têm um caráter generoso e paciente com as pessoas. A própria ideia de várias vidas, de lapidação gradual. Ela gera uma percepção mais generosa da pluralidade de religiões. Então, abre sua mente. Para deixar de ser fanático, você tem que tentar parar de ver que Deus está restrito ao seu templo. Isso é uma ofensa a Deus. É contra o próprio conceito de Deus. Né? O conceito de Deus é que ele é grande. Então, se Deus é grande, ele vai ser conhecido por muitos nomes. Ele vai ser adorado por diferentes variedades de artes, de liturgias. Ele vai ser é, experimentado por diferentes profetas, com nuances diferentes. Os profetas, os poetas, os rishis, os sábios, os yogis. Cada um deles vai ter uma experiência limitada do sagrado e vai retratar essa experiência limitada do sagrado. E aí vai parecer diferente, mas na verdade é um Deus único sendo percebido de várias maneiras. Então. Quebre as paredes do templo. Não, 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 não faça isso, né? Não se, tor <laughs> se tornar um iconoclasta. Mas perceba que Deus está no seu templo, mas Ele não está só no seu templo. Ele também está nos outros templos. É, é, é apenas isso. E não há nenhum problema você achar que o seu templo tem a melhor forma de adorar a Deus para você. Tudo bem. Eu, por exemplo, eu só sei adorar a Deus do jeito Hare Krishna. Eu, eu, não, eu não faço uma salada mística assim de de várias orações. Eu só canto o mantra Hare Krishna mesmo, quando eu quero contemplar Deus no altar, eu só quero vê-lo na forma de Cristo no altar. Tudo bem. Essa é a melhor forma para mim. Mas eu reconheço ao mesmo tempo que o louvor evangélico, que a que as retratações que outras religiões vão fazer de Deus, elas são igualmente válidas, são igualmente reais. A palavra fanático pode ser interpretada ainda em um outro sentido que é a ideia de que Deus está só no templo. Então não seria uma ideia assim de Deus está no meu templo, não está no seu. Mas a ideia de que Deus está no templo, mas ele não está fora do templo, ele não está nas atividades é, cotidianas, ordinárias. Então isso vai, pode gerar assim uma uma dificuldade de socialização saudável do religioso, né? Porque se Deus está na missa, se Deus está no canto dos mantras no canto do mantra hare krishna no templo mas Deus não está no cuidado que você tem com seus filhos se Deus não está na ética profissional que você desempenha dentro da faculdade que você desempenha dentro do escritório então isso vai gerar uma pessoa assim com uma personalidade muito muito rompida ou uma pessoa com muito medo de sair do templo ela pode se confinar ali por sentir que só ali há sacralidade só ali está seguro então a literatura sagrada da Índia vai dizer que não a literatura sagrada da Índia diz que, acho que a palavra mais perto de fanático que tem na literatura indiana é canista. Canista é definido como a pessoa que percebe Deus no templo, mas não percebe Deus no coração das pessoas. Então a etimologia da palavra canista é bem diferente de fanático. Mas a definição dela, que é dada no Bhagavatam, perceber Deus no templo e não nas pessoas, no coração das pessoas, é exatamente tal qual, né? Fanatismo. A palavra canista literalmente significa muito infantil, muito criancinha, muito bobinho, pueril, assim, a, a palavra literalmente significa isso. Então, o canista ou fanático é isso, ele percebe Deus no templo, mas não nos outros. Agora, se Deus está dentro do coração de todas as pessoas, dentro de todos os animais, então cuidar do corpo de alguém é sagrado, é como cuidar de um templo. Você manter a, a saúde dos seus pais, manter a saúde dos seus filhos, é cuidar de pessoas no hospital, garantir a, a, a segurança, a justiça das pessoas como advogado, como policial, tudo isso é sagrado porque Deus está no coração dessas pessoas. E a definição de um templo é isso, né? É uma, uma construção, uma edificação onde Deus está ali dentro. Pode ser na figura do altar, na figura do livro sagrado, Deus está ali dentro. E agora, se Deus está no coração de todo mundo, então todas as pessoas são templos ambulantes. Então a pessoa que consegue romper o fanatismo é que ela consegue perceber que há templos em todo lugar, há Deus em todo lugar. Então, se eu sou uma boa mãe, eu sou uma boa mãe como oferenda a Deus, isso é como fazer uma oferenda dentro do, do templo. Uma oferenda a Deus, né? não pode ser uma mãe desleixada, assim, já... Não é automático. Você tem que ser uma boa mãe, ser uma boa mãe, com o um objetivo explícito, né, de agradar a Deus, é, educar seus filhos para que eles se conectem com Deus, se conectem com o bem, de forma não fanática. E, e, e o seu empenho, você realmente oferece em orações para Deus. Ali você tem um templo completo dentro da sua casa. E você pode fazer isso profissionalmente também, seja dentro do exército, seja dentro de um hospital, qualquer coisa. Então, o fanático, ele ele vai ao o o não fanático, ele não para de ir no templo. Também não é essa ideia, né? Ah, eu não vou no templo. Deus está em todo lugar, eu não vou no templo. Não, o templo é um lugar especial, porque lá todo mundo fala sobre Deus, tem o livro sagrado, tem a admoestação ali do, do sacerdote, tem toda uma atmosfera favorável, toda uma energia condensada ali para isso. Então, não fanático ele frequenta o templo, mas ele frequenta o templo como um lugar assim. Ah, aqui é tão fácil perceber Deus que eu vou pegar essa oportunidade e vou percebê-lo. Mas depois ele, não sendo fanático, ele transporta isso para a sua vida também fora do templo. Isso é muito importante. Outro elemento de fanatismo é uh, o medo de fazer perguntas, né? um cerceamento da atividade intelectual. Se a gente lê Bhagavad Gita, a gente vê que Krishna dá muita liberdade para debate e questionamento. Krishna permite até mesmo o questionamento dos fundamentos da religião. Se você já leu o Bhagavad Gita, você conhece. Arjuna faz perguntas muito desafiadoras para Krishna, né? No capítulo 3, Arjuna fala assim, Krishna, você disse que o mais avançado é aquele que é o renunciante, que dedica-se só à vida espiritual. E agora você está dizendo para eu trabalhar, para eu continuar na minha atividade militar? Como é isso? Me explica essa contradição. E aí Krishna fala assim, Arjuna, o mais elevado é aquele que se dedica só ao bem-estar da população em geral. Então ele não tem emprego e família. Porque ele tem um senso de família expandido. E ele quer se dedicar só à educação espiritual, proteger as pessoas espiritualmente, e aí ele não tem nenhum outro ofício. Ele tem uma dedicação exclusiva a isso. Isso é muito elevado. Mas para você vai ser ruim, árduo. Né? Se você renunciar à sua família, você vai ficar lá na floresta só pensando na sua esposa, só pensando no seu filho. Se você largar seu trabalho, que é proteger as pessoas com policiamento, você vai ficar lá na floresta, é, você vai fechar o olho para meditar e vai ficar imaginando. Ah, será que os idosos estão seguros? Será que as pessoas estão podendo sair à noite sem serem agredidas? Quem, quem venceu o, o combate? A Krishna falou isso para Arjuna. Arjuna, ah, existe um padrão muito elevado, mas para você esse padrão elevado é ruim, porque você vai ser o um hipócrita. É melhor você cuidar bem da sua família, cuidar bem dos seus filhos, da sua esposa, cumprir o seu dever sem apego aos resultados, e isso é a perfeição para você. Aí capítulo 4, Arjuna manda outra bomba Krishna falou que ensinou a Bhagavad Gita ao Deus do Sol. E aí Arjuna pergunta, como você ensinou isso ao Deus do Sol, se o Deus do Sol nasceu antes de você? E aí Krishna fala, eu e você já tivemos muitos nascimentos, Arjuna. Eu posso me lembrar de todos, mas você não. E aí Krishna incentiva Arjuna a adotar a vida espiritual. E Arjuna fala assim, mas e se eu adotar a vida espiritual e não atingir a perfeição? Eu vou sair perdendo? Você está me incentivando a algo perigoso. Porque se eu invisto mais tempo na minha vida espiritual e não atinja a perfeição de me libertar do ciclo de nascimentos e mortes, eu desperdicei meu tempo na vida espiritual. E aí eu também não vou fazer progresso material. Porque enquanto eu dedicava a vida espiritual, eu dediquei menos tempo para a minha vida material. Então eu me desenvolvi menos financeiramente, eu obtive menos títulos. Isso que você está me sugerindo, Cristiano, parece algo perigoso. É assim? Você acha que eu devo adotar isso que você está sugerindo? E aí, Cristiano fala assim: ah, Arjuna, quem faz o bem, meu amigo. Jamais é vencido pelo mal. Se você fizer um pouco de progresso espiritual e fracassar, todos os desejos materiais que você não atendeu por isso, eu te coloco no nascimento só para ter prazer material, lá no planeta de Indra. E se você fizer muito avanço espiritual, eu te coloco numa família de yogis, de pessoas muito religiosas. Você já vai nascer filho ali de um cara que quer te mandar para a Índia, que quer patrocinar você estudante no seminário. E vai ser tudo fácil para a sua vida espiritual. Então, pode adotar o caminho espiritual, que eu garanto, você não vai se arrepender. Você vai ou ganhar as coisas espirituais que você quer, ou as coisas materiais também. O que você quiser, você vai obter. Vai, vai tranquilo. Então, a faz questionamentos do tipo: você está sugerindo isso, mas acho que eu não devo adotar isso. Você está sugerindo, mas não está claro o que você está sugerindo. Você disse algo, mas parece errado, porque é contraditório. Então, a ele tem muita liberdade intelectual. E no final, Krishna diz assim. Arjuna, Eu te expliquei tudo que eu tinha que explicar. Agora delibere, quer dizer, use sua inteligência. Não é algo fanático, algo aceito por imposição. Cristian fala: agora delibere e faça o que você quiser fazer. Por último, na nessa nossa breve contribuição sobre fanatismo, o fanatismo também pode gerar uma desconexão com o mundo natural. A pessoa viver assim só numa conexão assim de de milagres, tudo é extraordinário, as coisas vão acontecer. Sem terem que seguir o caminho natural das coisas, né? Como eu dei exemplo no começo da nossa problematização, as pessoas acharem que um caminho natural para a cura ele é desnecessário ou até ruim, né? É um sinal de falta de fé ou alguma coisa assim. E a cura, superações de problemas tem que vir só por eventos extraordinários. Isso é muito problemático. Agora, o conhecimento sagrado como ensinado por Prabhupada, ele, ele não, não carrega esse problema em si. A própria visão de mundo que Krishna apresenta na Bhagavad Gita é de um mundo ordenado, um mundo regido por leis. Krishna vai apresentar, por exemplo, boa parte do seu livro Bhagavad Gita é sobre os três modos da natureza. Os três modos da natureza é simplesmente uma retratação do mundo natural. Krishna diz que se você come determinados alimentos, você fica doente. Se você come determinados alimentos, isso prolonga a sua vida. Ele diz assim: alimentos no modo da bondade, como alimentos integrais, alimentos gordurosos, no sentido de oleaginosos, como abacate, é, castanhas. Ele vai enumerando assim, características de um alimentos e fala: esses alimentos são no modo da bondade, quem os come prolonga a sua vida. Depois Krishna vai dizer assim: alimentos que são sobra dos outros, alimentos que são substâncias intocáveis, como o álcool. Alimentos que são putrefatos, como carne, ou alimento com a validade vencida. Krishna diz: esses alimentos encurtam a vida, geram insanidade. É muito simples. É uma, são leis de causa e efeito que estão no mundo natural. Então, Krishna vai se escrever muito sobre lei do karma, três modos da natureza, os cinco fatores que determinam os resultados da ação. Né? Ele vai falar isso no capítulo 13. Então, Krishna. Ele é um ser divino, ele é um ser de outro mundo, mas a narrativa dele é de, ele descreve satisfatoriamente o mundo natural como o um mundo natural. Então, o Prabhupada, que é para nós o maior exemplo de seguidor de Krishna, ele resolvia seus problemas de saúde, resolvia vários tipos de problemas é, pelo mundo natural também. Por exemplo, ele fazia massagem todos os dias, ele recebia massagem todos os dias, ele fazia caminhada também todos os dias. Você encontra vídeos aí no YouTube de Prabhupada andando assim de um lado para o outro enquanto ele cantava um mantra para se exercitar. Ele também tomava um remédio, ele triturava esse remédio assim com, com um pilão e, e consumia né, esse remédio da, da medicina tradicional indiana. Uma coisa interessante é que Deus, quando ele vem trazer cura para as pessoas dentro da, da visão de mundo indiana, ele vem como um médico. Isso é muito incrível, assim, Deus que pode tudo, poderia curar as suas com milagre, quando ele quer curar as pessoas, o avatar dele vem como um médico e ele fica ensinando sobre o muco dentro do corpo, como o ar circula internamente, faz a digestão, que você deve comer, o que você não deve comer, de que lado você deve dormir, de que lado você não deve dormir, como deve ser o seu sono. Então assim, Deus que é Deus poderia fazer milagres, ele vem e traz a medicina. Então a medicina assim é, é realmente parte, é como Deus vê que as pessoas vão se curar. Não há uma, não há uma ruptura entre medicina e, e caminhos naturais e eventos extraordinários. Claro que Deus protege seus devotos de formas extraordinárias. Praupada mesmo, quando ficou doente, falou para os seus discípulos orarem por ele. Orem por mim, e Praupada falou assim, orem assim, nosso mestre espiritual ainda não terminou a sua missão, por favor, permita que ele se cure para ele continuar a sua missão. Então havia ali um evento, um caminho extraordinário de cura, oração, mas Praupada combinava isso com massagem, caminhadas, medicamentos... Inclusive intervenções médicas mais é, contundentes, quando necessárias. Né? Então, por favor, não seja fanático, não dispense o caminho natural para as coisas acontecerem. Ore também, mas enquanto você ora, depois que você ora e antes de você orar, se você está com problema de desemprego, veja os caminhos naturais para você se reinserir no mercado de trabalho. Se você está com problema de saúde, veja o caminho natural para o problema de saúde. Você está em problemas psicológicos ou psiquiátricos, veja os caminhos naturais como você resolve isso também. Isso vai melhorar a sua vida e te permitir extrair a, a religião do jeito certo, né, para que ela traga só benefícios. E é isso. Espero que você tenha gostado do vídeo. Esse é um tema muito amplo. Nossa contribuição aqui é sempre breve, mas se você se interessa, pesquise bastante. Há bastante conteúdo sobre esse assunto. Vale bastante a pena. Muito obrigado. A gente se vê em outro vídeo. Рей Кришна.